Boa noite, gente. Olha, parecia que eu até pro Lucas, o microfone dele tá Ai, Elia, ativo o microfone, desculpa. Lucas. Obrigado. Obrigado. Boa noite, Elia. Vocês nunca me ouviram. Vou retomar de onde eu estava. É o hábito, né? Parece que a gente está sendo ouvido o tempo todo. Boa noite, sejam bem-vindos a mais um ciclo de debates, cultivando o bem viver em suas múltiplas possibilidades. Hoje nós vamos ouvir um pouco três pessoas de grande sabedoria da comunidade silvaniense que partilhará conosco expressões, saberes e conhecimentos diversos sobre as casas, os becos, espaços públicos e as narrativas biográficas que percorrem a antiga Bonfim. Para abrir esse momento, eu evoco a sensibilidade e a poesia de Cora Coralina, grande e importante escritora goiana que, enquanto viveu, valorizou a sua identidade, a sua cultura, a goianidade e ainda hoje nos sensibiliza com essa literatura, que nos aproxima de quem nós somos e dos sentidos evocados também pelos becos, pelos lugares, pelas casas e por tantos lugares de memória das nossas comunidades. Coisas do reino da minha cidade. Olho e vejo por cima dos telhados, patinados pelo tempo, copadas mangueiras de quintais vizinhos. Altaneiras enfolhadas, encharcados seus caules, troncos e raízes das longas chuvas do verão passado. Paramentadas em verde, celebram a liturgia da próxima florada, antecipam a primavera no revestimento da brotação bronzeada, onde esvoaçam borboletas amarelas. As mangueiras estão convidando todos os turistas para a festa das suas frutas maduras nos seios da minha cidade. Minha mesa pobre está florida e perfumada. De entrada, minha casa, um aroma suave incessando a sala, um bule de asa quebrada, um vidro de boca larga, um vaso esguio servem ao conjunto floral. Rosas brancas, a lembrar grinalda das meninas, de branco que acompanhavam antigas procissões, de onde vieram carregando seus perfumes? Tão fácil. Por cima do muro da vizinha, a roseira, a trepadeira, se debruça numa oferta floral de boa vizinhança. Canto e descanto, meus vizinhos. Contei sempre com eles e nunca me faltaram. Partindo dessa comensalidade e dessa sororidade coralineana, nós vamos ter um pouco de contato e conhecimento antes de receber os nossos convidados para esse momento. Uma experiência, uma narrativa biográfica, grande e importante elemento da cultura silvaniense que traz à tona essa necessidade que nós estamos agora problematizando nessa segunda parte do ciclo de debates, discutindo o patrimônio histórico, material e imaterial. Nesse sentido, hoje, nesse momento, vocês vão ter contato com o que nós chamamos de uma literatura de campo. Literatura de campo porque é uma literatura não muito reconhecida e talvez não muito valorizada no ambiente acadêmico, que é a oralitura. Essa oralitura que, a partir dos causos, das narrativas orais, das narrativas biográficas, traduzem e interpretam o sentido de uma comunidade. Agora nós vamos ouvir o causo da avó Maria Tereza. Rogai por nós. Todos a chamavam de Vó Maria Tereza. Pedia-lhe bênção e até beijava suas mãos benfazejas. Era motivo de paz e de muita alegria, a luz daqueles olhos castanhos e enormes, melodiosos, inquietos, densos de amor e do comungar do seu sorriso terno e doce. Ao receber o abraço reconfortante e carinhoso, como se fossem asas azuis aveludadas envolvendo seu corpo com ternura, Vó Teresa
era um belo anjo, encantador dentro da sua simplicidade e sabedoria. Ficou órfã, menina, muito menina, trazendo dentro de si um vazio na alma, uma dor e uma saudade que era doída demais. E certamente a ajudou a fazer dela aquela criatura do bem, a quem todos amavam e respeitavam. Foi uma criança inteligente, espirituosa e esperta, mas nunca frequentou a escola. Era analfabeta das letras, mas sábia, doutora da vida, uma filósofa com poucas. Das palavras saídas de sua boca, sobraram saberes, exemplos, força, luz. Era a mais iluminada das estrelas e a mais encantadora das almas. Casou-se cedo, com medo da solidão e da fúria. Passou a viver para ter filhos. E dos 14 que saíram dela, muitos foram morrendo. E se repetiam as dores, as marcas. Sabia da tristeza que era enterrar um filho, que dizia que era uma norma contrária à natureza. Uma época ficou 40 dias e 40 noites seguidas em um sono profundo. Era a morte aparente. E até chamaram um padre para fazer a extrema-unção. E foi em meio do sacramento que ela despertou. Que teria morrido e que nesse período tinha visitado o céu e o inferno, descrevendo seus encantos e horrores com palavras mágicas tão profundas que jamais tivera acesso a uma analfabeta das letras. Mal desenhava o nome, o que aprendeu com um dos seus filhos. Falava das galerias floridas, anjos, santos, paisagens encantadas, repletas de pássaros, borboletas, harmonias e música. Era indescritível o sentimento de paz e alegria, e a luz que sentia na alma, além do perfume que ficou impregnado em seu corpo. Na passagem pelo inferno, ela descia uma escada infinda, tortuosa e cheia de espinhos, e a que levava para um ambiente fétido, úmido e escuro. Ouvia um barulho ensurdecedor do martelo em uma bigorna, e sua cabeça doía muito. Descrevia aquilo como o maior dos horrores, porém entre ânsias de vômitos e o desejo de esquecer tudo. O céu era cheio de flores, e Deus era lindo demais, envoltos em nuvens e encantos. Não podia vê-lo direito, pois uma névoa encobria a sua imagem dentro de uma luz gloriosa. Ele ficava dentro de uma abóbada azul de infinitos encantos, com flores brancas, rosas, lírios, rios, cascatas, que se fundia num arco de luz e cores, cuja beleza não era capaz de explicar. Mas maior que tudo era o sentimento de paz, a leveza e de alegria que ela sentia na alma enquanto lá permanecia. Tudo aconteceu depois de ter cortado seus longos cabelos contra a vontade de seu marido, que, segundo ele, dizia, era um pedido de Deus, mas o que ela desobedeceu, cortando suas longas e grossas madeixas, que ao dormir não acordou mais, passando por esta incrível trajetória. Recebeu de Deus uma ordem de nunca mais ninguém pudesse ver os seus cabelos. Por isso, usou, enquanto viveu, um xale grosso amarrado em seu queixo.
com ele fui enterrar, cumprindo assim a ordem divina. E foi também aí que passou a viver. Que bom, como foi bom ouvir essa narrativa contada e partilhada pela brilhante performance da contadora de histórias Cida Braga, a quem nós muito agradecemos. O vídeo completo vocês podem conferir depois no Instagram da Cultura e Juventude de Silvânia. Agora eu chamo para partilhar conosco seus conhecimentos, os seus saberes acerca de Silvânia, três importantes pessoas para a comunidade, pessoas que têm se engajado muito na preservação patrimonial, nos trabalhos de cultura, e eu vou apresentá-los para vocês, embora a maioria já os conheça. E primeiro eu convido Valdir Antônio Rosa. Valdir é graduado em pedagogia, Valdir foi também professor da Secretaria de Educação do Estado de Goiás, né? Ele trabalhou também como professor na Universidade Estadual de Silvânia, presidente do Fórum da Região da Estrada de Ferro, presidente do Conselho de Turismo de Silvânia, membro do Conselho de Patrimônio Cultural de Silvânia, membro da Academia de Letras e História de Silvânia, membro do Consórcio Intermunicipal da Região da Estrada de Ferro, e desde maio de 2013, ele atuou como secretário de Cultura, Turismo e Juventude de Silvânia, cargo no qual ele permaneceu até o ano de 2020. E nós agradecemos muito a sua presença, Valdir, nessa noite de hoje. Ele que também é pós-graduado em Administração Educacional, Gestão Escolar e Tecnologias, tem uma série de cursos. É uma pessoa bastante gabaritada para falar conosco nessa noite sobre cultura. Seja bastante bem-vindo, Valdir. Também convido o Edmar Camilo Coutinho, Dil. Dil é silvaniense, 56 anos, casado, 4 filhos, pai de 4 filhos, professor com mestrado em educação e doutorando em educação pela Universidade de Santiago de Compostela, Espanha, escritor, jornalista, ativista cultural e defensor dos direitos humanos. Dil é servidor da Prefeitura de Silvânia como professor e do Instituto Federal de Goiás, Campus Anápolis, como redator. Seja muito bem-vindo, Dil. Alessandra Carneiro do Nascimento, seja bem-vinda, Alessandra, nessa noite de hoje. Alessandra é brasiliense, acredito porque ela nasceu lá, mas sabemos que desde muitas gerações, a Alessandra é silvaniense. Isso. A árvore genealógica tem um certo parentesco aí, que eu sei. Atualmente, a Alessandra reside em Silvânia desde 2003. Ela tem 47 anos, formada em agronomia, mestre em fitotecnia pela Universidade de Brasília. Atualmente, cursa administração pela UEG, é historiadora por hobby, artista plástica, restauradora de arte sacra, membro fundadora da ALAS, presidente do Conselho Municipal de Políticas Culturais e presidente do Conselho do Patrimônio Histórico e Cultural de Silvânia. Seja bem-vinda, Alessandra. E agora nós vamos ouvir e beber dessa fonte de conhecimento que vocês têm para partilhar conosco. Sejam muito bem-vindos. Eles vão fazer uma roda de conversa, um bate-papo, e aí eu acredito que vocês podem começar e conduzir da maneira que for mais adequada, né? O Valdir talvez poderia falar primeiro, ou o Dil, Alessandro, como vocês preferirem. Ok, pela organização aí, acredito que ficou a Alessandra para falar primeiro, depois o Edmar e eu finalizo, ok? Sem problema? Certo, sem problema. Sem problema. Deixa eu preparar aqui o vídeo aqui.
Sandra está parando para expor para nós o vídeo. Então, aqui a gente... É, Silvânia. Deu certo? Sandra, nós ainda não estamos vendo. Ixi, ainda não. Peraí, deixa eu ver aqui. Você vai aí no Sherry. Apanhando aqui. Aí Sherry Screen. E seleciona em janela, você seleciona o slide que você quer projetar. E aí vai dar certo. Enquanto a Alessandra se organiza. Deu certo, Alessandra? Janela, e você clica sobre o slide. Foi? Ainda não apareceu. Agora Nossa. Sim, Alessandra, deu certo. Que bom, deu certo. Agora foi. Sim, o que que a gente tem aqui? Silvânia, nossa antiga Bonfim, tá? Ela é uma das... O que que... A data provável da fundação dela, 1774, mas como o Lucas já falou em outras... Em outros encontros, existe, essa é uma data provável, pode, alguns relatos dizem que é antes, mas ainda não é confirmado. População de origem, da onde que veio essas primeiras pessoas que vieram? Santa Cruz, Lusiânia, São Paulo, Bahia, a procura de ouro, melhores lugares para plantar, para procurar minérios aqui na região. E aí, o que que é? Como as primeiras construções eram o quê? Eram aonde? Eram próximas às minas, as primeiras minas aqui em Silvânia. Foi Poço da Roda, Poço do Batatal, que é próximo ao Ribeirão Vermelho. E o que material que eram esses? Eram de taipa e pau a pique. Com essa, e todas as primeiras arraiais, eles construíam as casinhas e uma capela. E aqui eles construíram a capela em louvor ao Nosso Senhor do Bonfim. Tá? Silvânia, nossa Bonfim, ela foi levada de Arraial para a cidade em 1854. E com isso, teve as regras para se construir as casas, porque até então eram todas casas de taipa e de qualquer jeito. A partir daí, teve a ordenação. Ó, as casas agora podem ser construídas de adobe, pode fazer de taipa, tem que ter, a janela tem que ter uma certa altura, tem que ter uma certa quantidade de janelas, tem que ter toda uma... Eles deram toda uma especificação. Teve ampliação da igreja do Nosso Senhor do Bonfim, nesse período. Também a construção da igreja de Nossa Senhora do Rosário é nessa... nessa segunda metade do século XIX. Patrimônio histórico. A gente tem dois tipos de patrimônio histórico. O que que é patrimônio material?
São as casas, edifícios, lugares, monumentos, as regiões. Por que que eu coloco regiões? Porque a parte é regiões, um centro histórico é considerado uma região, tá? Lugares, imaterial, a cultura, crenças, tradições, música e outras coisas. Por que que eu estou falando isso? Porque Silvânia, por ser do século XIX, do século XVIII, final do século XVIII, e as suas casas foram construídas já a partir, os seus edifícios foram construídos mais orientados, com mais estruturas, a partir da metade do século XIX, a gente tem um patrimônio material muito rico. E aqui em Silvânia, a gente ainda tem esses remanescentes. A Igreja do Bonfim, que foi construída uma capelinha no final do século XVIII, foi aumentando de acordo com a cidade ia aumentando. Construiu-se a Igreja de Nossa Senhora do Rosário, que é hoje onde fica a Praça do Rosário, que ela foi construída lá por volta de 1857, por aí, e foi demolida lá para a década de 40 do século XX. Temos, no final do século XIX, o início da construção da Igreja de São Sebastião, que finalizou no início do século XX. Então, a gente tem alguns pontos interessantes. Temos as casas, temos prédios públicos, lugares públicos, tá? Temos as igrejas. Então, a gente tem um patrimônio histórico material em Silvânia muito rico. E a gente tem diversas características. Pode ver que houve uma mudança com a evolução da cidade, houve uma evolução da arquitetura. Arquitetura colonial, com suas casas de pau a pique, depois taipa, passou para adobe com madeira, e seu tipo de telhado com beira, eira, tudo tampado. Em cima das janelas, há uns frisos, que são de proteção, de enfeite, em cima das janelas, que não são encontradas nem em Goiás Velho, nem em Pirinópolis, é uma característica própria daqui de Silvânia. Temos, a partir da década de 20, uma evolução na construção, passa-se do adobe já para um tijolo cozido, já para uma estrutura de decoração diferente, já umas estruturas mais retas, mais um art deco que estava influenciado, que foi iniciado na França e depois passou para o Rio de Janeiro e influenciou todo o Brasil e chegou aqui na região de Goiás, lá para a década de 20. E temos estruturas ecléticas, que são uma mistura de um pouquinho de cada coisa a partir da década de 50. Tá? E com isso, temos o nosso patrimônio histórico material aqui em Silvânia. Tá? Esse patrimônio a gente consegue ver nas nossas casas, e para que isso fosse importante, porque patrimônio não é só uma casa, um prédio fechado sem função. Ele tem uma função, ele tem uma história, ele tem uma importância. E para que
esse material não seja perdido, tá? Não seja esquecido também, aqui em Silvânia houve um movimento de proteger, de tombar essas estruturas, esse patrimônio material. Pela lei 1294, de 2001, tá? Ele dispõe sobre a proteção e preservação do patrimônio no município de Silvânia. Constitui o Conselho Municipal de Cultura do Patrimônio e das outras providências. E nisso, a gente tem os níveis de patrimônio. O que, que é os níveis de proteção de cada um? Cada tipo de patrimônio. A gente tem o tipo P1, que é que corresponde aos bens de excepcional interesse histórico, arquitetônico, paisagístico ou ambiental, determinando sua preservação integral. O que, que ele está dizendo? Ele está tombando, ele fazendo o nível de proteção completo, dentro, fora, suas plantas, tudo, toda a estrutura que compõe aquele objeto material. O P2 corresponde a bases de grande interesse histórico, arquitetônico, paisagístico e ambiental, determinado em sua preservação de suas características externas e alguns elementos internos que serão estabelecidos no processo de tombamento. Ele está tombando, protegendo a parte externa, a fachada, e alguns pontos dentro que são importantes. E o P3, que corresponde a bens de interesse histórico, arquitetônico, paisagismo, que de características somente externas. Então, você pode dar um trabalho diferenciado dentro, mas a sua fachada deve se manter de acordo com a sua característica original. Vocês querem falar mais alguma coisa? Então, a gente tem algumas, aqui em Silvânia, os imóveis, alguns imóveis tombados, tá? Pelo patrimônio histórico e cultural de Silvânia. A gente tem a Igreja do Bonfim, tá? Essa igreja era uma capelinha e ela é em adobe, taipa, ela é principalmente adobe. Sua estrutura é semelhante às de Goiás Velho, de Pirinópolis, são construída de acordo com as normas do século XVIII e XIX. Né? Temos a Estação Ferroviária de Silvânia, tá? Que foi restaurada tem pouco tempo. E tem um museu interessante, ela foi construída na década de 30. Temos a Igreja de São Sebastião, essa aqui foi antes da restauração, tá? Isso aqui, essa foto foi de 2011, na verdade. Foi de 2011, quando ela foi interditada, e a gente conseguiu, com muita luta, conseguir a restauração, e temos ela nesse modo. Ela é de adobe, não tem torres,
E ela é bem no, numa estrutura simples, um estilo colonial simples, num barroco simples. E, bem, é, e ela ficou entregue em 2017. Temos a Igreja Nossa Senhora do Rosário, que ela já tem uma estrutura eclética, porque ela já ela foi construída, ela foi entregue em 1955. Ela tem um pouquinho de art deco, um pouquinho de moderno. Ela tem um pouquinho de cada. Ela ficou bem, bem eclética na sua construção. Temos a Prefeitura Municipal, tá? Que era o antigo hotel municipal, era uma casa, um casario, um casarão antigo, e ela é década de 40, início da década de 50, tá? Tem uma estrutura mais reta, janelas bem abertas, esse tipo de janela é bem art deco. Temos aqui a Biblioteca Coronel Pirineus, também no estilo da prefeitura, só que ela é de 1919. Ela é uma das primeiras construções aqui de Silvânia, já em tijolo, porque até então as construções eram em adobe. Ela é toda em tijolo. Era um antigo casarão, foi reconstruído com essa estrutura já num art deco. Passou por inúmeras finalidades, como escola, banco, casa de shows. E agora... muito tempo foi a Casa de Cultura, agora abriga a Biblioteca Municipal e a Secretaria de Cultura. Tem o espaço cultural Juvenal Tavares, também, que hoje é uma área de teatro, de apresentações, de reuniões. Temos o Colégio Estadual Moisés Santana, que ele foi construído na década de 40 também. Bem, bem simples a estrutura dele. E agora a gente vamos passar para as casas do século XIX, final da segunda metade do século XIX, depois que Silvânia virou cidade, foi elevada à cidade. Então, a gente pode ver as estruturas, os tipos de janela já foram todas em adobe, a forma como é o telhado. Ó, aqui, ó, altura de janela, aqui o telhado é simples. Ó, outra casa também, essa também próxima à igreja do Senhor do Bonfim. As outras duas também são próximas também. Essa também já foi reformada, as janelas também, olha a altura de janela, tudo isso foi organizado depois da que Silvânia virou a cidade. Aqui, ó. Altura de janela, a estrutura de telhado, de proteção de telhado, que essa estrutura não tem em Goiás Velho, em Pirinópolis, é uma característica principalmente de Silvânia, e os enfeites acima da janela também são características próprias de Silvânia. Não são encontradas nem em Pirinópolis, nem em Goiás Velho.
Aqui, uma outra casa, essa aqui também é na rua que dá acesso à Igreja do Bonfim, é parte do Centro Histórico de Silvânia. Também, ó, estruturas, janelas muito altas, com proteção nas janelas. Aqui a gente tem já uma casa, essa casa já é essas duas casas, com o beco da Dona Nina. Esse beco era o beco dos tropeiros. No final desse beco existia a senzala comunitária e a cruz perto da senzala, onde os negros rezavam. Essas duas casas, aqui já ela foi modificada para tijolinho, mas a parte mais no fundo dela é de taipa. Essa da lateral, mais da lateral aqui, ela era toda de taipa, ela não existe mais, ela foi demolida por... ela caiu, não teve como salvar, que é essa aqui, ó. Ela era de taipa, já pela característica dela, foi de antes de 1850, então era uma das primeiras casas de Silvânia. Temos uma outra casa de característica do início do século XX, já um art déco aqui. Essa casa, ela já está... aqui foi antes da restauração dela. Hoje funciona o cartório, que é próximo da biblioteca. Temos outra casa, essa aqui. Também é na rua da igreja, só que um pouco mais à frente, depois do beco da Dona Nina, tá? Já as janelas já não são mais seguindo aquele padrão que tinha, tá? Já passou. Essa casa de 1922, ao lado da prefeitura, ela já é art déco, é uma casa de tijolo, é a primeira casa construída em tijolo, foi essa e a biblioteca, as duas casas construídas nesse período, tá? Teve que trazer material, trazer pessoal específico para construção, porque não sabiam como construir nessa época, já usando uma tecnologia nova. Essa aqui era uma casa tombada, que foi feito uma... só refizeram a parte de fora dela, só que completamente fora dos padrões, ela ficou completamente descaracterizada. Essa é uma outra casa que vizinha da outra, na parte histórica, no Centro Histórico de Silvânia, já próximo à prefeitura, à Praça do Rosário, à biblioteca. Infelizmente, houve um problema nessa casa e o telhado caiu. Tá. Temos o Muro do Chafariz. Temos só... as inscrições, o pessoal falava que isso aqui era Dom Pedro, não. Isso aqui é como se hoje fosse a placa de inauguração do muro, do chafariz, que vinha água lá da mata Nossa Senhora do Rosário, que é a mata que tem dentro do ginásio Anchieta, que fornecia água para toda a cidade. Ah,
Essa é a casa logo acima do muro, do chafariz, tá? Ela também, toda a estrutura de telhado, janelas, altura. Essa casa é final do século XIX, segunda metade. Essa casa foi... o telhado caiu, mas ela já foi completamente restaurada, dada uma outra finalidade, atualmente uma pamonharia. Então, casas restauradas, casas velhas, não são para cair. Elas podem ter uma finalidade quando não são utilizadas para residência, elas podem ter inúmeras finalidades. Então, a gente não... É o que a gente precisa, dar uma finalidade a essas casas. Uma casa totalmente restaurada, tá? Essa foi completamente restaurada, refizeram todas as paredes, janelas, então, essa aqui é também na área histórica de Silvânia. Essa aqui é na rua Antônio Caetano. Essa casa é de 1870. Essa já é uma casa de 1860, é a casa onde eu moro. Tá? Tu pode ver a estrutura de proteção de telhado, janelas. Temos essa casa, ela não... ela ainda existe. Essa casa, ela tem uma característica muito interessante, porque nos corredores dela, é uma coisa que pouca gente sabe, ela é toda trabalhada, é toda pintada, o que pouca gente sabe. Essa aqui foi uma das primeiras escolas aqui de Silvânia, foi a casa do pai do americano do Brasil, foi a escola do Nico Eusébio, foi a farmácia do seu Valtinho por muito tempo. Hoje ela foi vendida e irá ser adaptada para comércio. Essa é uma outra casa também adaptada, pode ver janelas, paredes, ela toda em adobe. Todas essas casas foram do final do século XIX. Essa casa foi toda restaurada, foi toda reformada, refez janelas, paredes, mas foi tudo seguido direitinho, tem a proteção de janela. Temos a casa da Dona Inácia, essa aqui é uma característica muito interessante, porque essa casa tem um jardim. É que a Dona Inácia, para cada filho, para cada criança que ela adotava, ela criava um cantinho para essa criança. Então, nesse quintal, cada pedacinho tem uma história importante. Então, são coisas que têm que ser contadas, preservadas e têm que ser passadas. Essa casa ali perto do Moisés Santana também uma estrutura três portas, janelas. Por que três portas? Geralmente essas casas elas eram de casas de comércio. Duas portas eram para comércio e uma para o corredor de acesso a área da família. Então, ó, aqui, ó,
uma outra casa também desse período. Então, é... Sandra. Que isso aqui é o que a gente podia. Oi, Alessandra. Parece que seu áudio deu uma cortadinha. Agradeço muito, Alessandra, pela fala bastante importante, com tanto repertório, apresentou o casario histórico, os locais, os espaços públicos e também os espaços domésticos, né, as casas, e a cada casa que ela trouxe, ela apresentou um pouco da nossa história, da história de Silvânia, da comunidade, isso é bastante importante. Gratidão por essa fala e por essa contribuição, Alessandra. Agora eu convido o Edmar Coutrinho, o Dil, para falar um pouco conosco sobre essas experiências, essas vivências, essas narrativas que ele tem para partilhar com tanta sabedoria. Obrigado, Lucas. Obrigado pela sabedoria aí também, né? Mas eu estava ouvindo a Alessandra apresentar aí os casarões, e pensando assim, quanta coisa que a gente já perdeu da nossa história e da nossa tradição mesmo, né? Como o Lucas disse aí na apresentação, eu estou cursando um doutorado na Universidade de Santiago de Compostela, na Espanha. Isso graças a uma bolsa que eu consegui, que eu ganhei, do Instituto Federal de Goiás, onde eu sou servidor. Uma coisa que eu nunca esperei visitar a Europa, e isso me trouxe muitas lições, eu ficava andando lá nas cidades antigas e me lembrando da minha cidade, né? Santiago de Compostela, por exemplo, é uma cidade de turismo religioso. Lá tem uma catedral, tem o Caminho de Santiago, todo mundo já deve ter ouvido falar, e tem uma catedral gigantesca, belíssima, que foi construída no local onde se acredita que estava o túmulo do apóstolo Tiago, do apóstolo de Cristo. Então, é uma cidade muito antiga. A Universidade de Santiago, onde eu estudo, ela tem 500 anos, a universidade, é da idade do Brasil. E se percebe um respeito muito grande, uma valorização muito grande das coisas históricas, das coisas antigas. E aí, Santiago é uma cidade eminentemente histórica, e eu andava pelas ruas de Santiago, lá tem ruas, becos, com 2 metros de largura, e ficava lembrando dos becos aqui de Bonfim, os becos que se foram. Se nós tivéssemos sabido preservar essa riqueza, hoje a cidade estaria em condições de ser um polo turístico como a cidade de Goiás e como Pirinópolis. Riqueza e história, para isso, a Alessandra mostrou que tem, a cidade tem realmente, né? Eu me lembro, por exemplo, de fotos antigas, né? A foto ali onde era a Avenida Mário Ferreira, para quem é da cidade, sabe, né? É a nossa Avenida Paulista, eu brinco para quem é de fora, né? É o centro comercial da cidade. E para abrir a Avenida Mário Ferreira, foi preciso derrubar alguns casarões e destruir alguns becos. Então, na época, na década de 70, aquilo representou um avanço, era o progresso chegando realmente. Mas era ali que estava sepultando, de certa forma, Bonfim, porque Silvânia hoje não é uma cidade nem antiga e nem moderna, né?
Tem o caso lá da Praça do Rosário, a principal praça da cidade. Lá havia uma praça tipicamente interiorana, com coreto, com os bancos, com as luminárias. Típica mesmo, era o Largo do Rosário, típica das cidades do interior. E ela foi destruída por uma, vamos dizer assim, por um capricho do prefeito da época. E isso eu ouvi dele, eu conversei com ele, o Zé Cacheta, ele contando que, quando ele foi candidato, uma das promessas dele era de fazer ali uma praça moderna. E aí, depois que ele foi eleito e assumiu a prefeitura, um dia ele estava lá na prefeitura e escutou um morador da cidade falando: "Ah, esse Zé Cacheta falou que vai fazer isso aqui, isso é bravata, ele não vai fazer nada, não." E aquilo deixou ele muito irritado. Ele mandou os tratores da prefeitura derrubarem toda a praça. E eles fizeram, né? Manda quem pode, obedece quem tem juízo. Mas assim, sem nenhum plano, sem nenhum projeto, o que que aconteceu? O filho do governador de Goiás, na época, Otávio Lage, ele estudava no Ginásio Anchieta. O Ginásio Anchieta era uma escola de internato. E para cá vinham jovens de todo o estado e até de outros estados. Era uma escola muito bem conceituada, né? E o filho do governador estudava aqui. E era muito comum o governador vir visitar o filho, visitar a escola. E o governador veio, estava lá com o prefeito, falou: "Ah, Zé, o que que você vai fazer aqui?" Aí ele falou: "Ah, não sei, eu vou fazer uma praça. Vou pensar o que é que eu vou fazer aí." O governador falou: "Não, pode deixar que eu vou te ajudar." E aí nasceu o projeto da praça que nós temos hoje. E é tão interessante que os silvanienses mais antigos, que viveram antes dessa época e que usavam a praça, né, para sua diversão, tinha uma quadra de vôlei, tinha do lado a Casa da Cultura, a biblioteca, que a Alessandra mostrou aí. Era um clube. Durante algum tempo, na década de 1940, era um clube. Um clube onde tinha bailes, tinha quadrilhas. É tão interessante que a gente vai na Casa da Cultura hoje e a gente pensa: nossa, como que cabia todo mundo aqui? Porque ela não é tão grande assim. Mas havia concursos de quadrilha, vinham grupos de Leopoldo de Bulhões, de Vianópolis, para disputar com o de Silvânia lá. Então, era o local de vida da cidade, realmente. E os silvanienses, então, que viveram essa fase, lamentam muito e reclamam sempre da velha praça, da praça do Largo do Rosário, que foi substituída por uma praça toda cheia de, né, com fonte luminosa, com uma rampa e tudo, bonita, mas que destoa do que há ali ao redor. Então, Silvânia se ressente disso, né? O progresso veio trazendo inovação, trazendo uma série de coisas, mas matou toda uma tradição. Ainda tem muita coisa? Tem. Ainda tem alguns casarões, ainda tem alguns resquícios, vamos dizer assim, desse passado. Mas isso vai ficando cada vez mais ameaçado, né? Na Praça do Rosário mesmo, eu citei, tem casarões que estão desabando, estão a ponto de cair, e os donos só esperam que eles caiam realmente para poder valorizar o terreno, é que vale mais do que o casarão. E então, a Alessandra falando de toda essa trajetória, e eu fiquei me lembrando assim das pessoas que circularam por essas ruas, das histórias, das riquezas, né, que foram as pessoas que construíram Bonfim. Tem uma música, que é a música aqui de Silvânia mesmo, que fala assim: "Sua gente, a gente de Silvânia, é o seu tesouro verdadeiro."
teve ouro, teve muita coisa, mas o tesouro mesmo da cidade é a gente, são as pessoas que viveram aqui, as pessoas que vieram para cá. Então, a Alessandra citou a casa do Nico Eusébio. Nico Eusébio é uma personalidade fantástica, um homem muito simples, que falava 5 ou 6 idiomas, entre eles o tupi-guarani. Ele criou uma escola, o Colégio Xavier de Almeida, no início do século XX. E se tornou, começou ali a tradição de Silvânia como sendo um berço da educação. Uma tradição que depois seria reforçada pelos colégios salesianos. Do Nico Eusébio, conta-se uma passagem muito curiosa, que certa vez uma comitiva de religiosos franceses estiveram visitando aqui Bonfim. E aí, andando pelas ruas da cidade pitoresca, viram um sertanejo mesmo, um caipira, com aquelas sandálias de couro grosso, couro cru, as roupas bem sujas mesmo, empurrando um carrinho. E aí eles comentaram entre eles a peculiaridade daquela figura, assim, de uma forma até irônica, jocosa. E, para surpresa deles, aquela figura respondeu para eles num francês fluente, entrou na conversa com eles. Era Nico Eusébio. Uma pessoa de uma cultura muito grande e, apesar disso, muito simples. E o Nico Eusébio tem uma característica muito interessante, ele era fascinado pelos Estados Unidos da América, ele era fã da América. Tão fã que, quando ele teve seus filhos, ele criou um sobrenome novo para os filhos. O nome dele era Antônio Eusébio de Abreu Júnior. Mas ele não deu o sobrenome Abreu para os seus filhos. Ao invés disso, ele criou um sobrenome, Americano do Brasil. O primeiro filho, que nasceu aqui, em Bonfim, em 1892, se chamou Antônio Americano do Brasil. Depois ele teve mais 3 filhos, Evandro, Americano do Brasil, Galiana, Americano do Brasil, e Galeno, Americano do Brasil. Todos, então, todos os seus 4 filhos receberam esse sobrenome que ele inventou. E todos eles se destacaram. Galeno, o caçula, nasceu em Santana das Antas, atualmente Anápolis, e foi o primeiro anapolino a se formar médico. Mas o mais velho, Antônio, Americano do Brasil, foi quem, de fato, quem mais se destacou como político, como historiador, como escritor, como panfletista, folclorista. Ele foi uma personalidade multifacetada. Americano do Brasil, Antônio Americano do Brasil, ele nasceu em Bonfim e, quando o pai criou o colégio, ele trabalhava com o pai. Ali, com seus 15 anos, ele era uma espécie de monitor e dava aulas para os outros estudantes. Ele saiu de Bonfim e foi para o Rio de Janeiro, estudou no Colégio Pedro II e já ingressou na faculdade de medicina, assim, sem nenhum problema. O ensino que ele recebeu, a formação que ele recebeu do pai, foi suficiente para que ele conseguisse acesso ao curso de medicina. Depois ele voltou, foi para o Exército, foi secretário de Estado, escreveu um dos livros mais importantes sobre a história de Goiás, que, no período que ele retrata, ele coloca na obra, Súmula da História de Goiás, é um dos mais completos realmente. E morreu tragicamente assassinado em Santa Luzia, Luziânia, com 40 anos, em 1932. Então, foi mais uma figura especial, né? E assim como americano, como o Nico Eusébio,
ouve outras pessoas, né? Eu destaco uma figura muito importante, duas, aliás. A religião, a religiosidade, teve um papel muito importante na vida de Bonfim, na vida de Silvânia. A Igreja Católica foi soberana aqui durante muito tempo e influenciava e ditava a vida da comunidade. Em 1915, veio para Bonfim, para assumir a paróquia, um padre português chamado Salomão Pinto Vieira. O padre Salomão chegou aqui em 1915 e ele teve um papel muito importante na vida da comunidade. Dois aspectos. Um, a maioria desconhece. Na igreja, ele criou um livro-tombo que tem na paróquia até hoje. Esse livro-tombo funciona como uma espécie assim, de diário das atividades da paróquia. E lá ele registrava tudo o que acontecia em torno da paróquia, as festas, os acontecimentos mais importantes da comunidade. E isso ficou como uma espécie de crônica do tempo que ele passou por Bonfim. Ele ficou aqui até 1922. E esses dados que ele coloca lá são riquíssimos. O Lucas falou no início, né, sobre a fundação de Bonfim, que Humberto Crispim Borges coloca lá no História de Silvânia, que a cidade, o Arraial, foi fundado pouco mais ou menos por volta de, né, aliás, é isso que ele usa, por volta de 1774. E aí, com o tempo, as pessoas foram esquecendo o por volta de e ficou 1774. Mas, nesse livro-tombo lá que está na paróquia aqui de Silvânia, eu tive a oportunidade de examinar, o padre Salomão, logo no início, ele fala, não se sabe quando a cidade foi fundada, mas aqui na paróquia tem um livro da Irmandade de Nossa Senhora do Rosário dos Homens Pretos, que data de 1754. 1756. Então, alguns anos antes da data, digamos, oficial da fundação de Silvânia. E existe um livro realmente lá, um livro belíssimo, todo cheio de ilustrações pintadas à mão mesmo, e tem uma data lá, só que essa data está tão floreada que não se sabe se é essa data realmente, 1856, quando a Irmandade foi fundada. E o padre Salomão, ele era muito zeloso da comunidade, então ele se metia na vida de todo mundo, ele queria controlar tudo, e ele teve um papel importante vamos dizer assim, na educação. Né? Antes dele chegar, as missas na Igreja do Bonfim eram muito tumultuadas. Era menino correndo para todo lado, eram as pessoas conversando, e, como se diz, ele chegou e botou ordem na casa. Começou a disciplinar as pessoas, a saberem ouvir, a controlar as crianças, a participarem do culto religioso de uma forma mais respeitosa. É claro que isso não foi, né, bem visto por todos. Então ele criou amigos e inimigos, inclusive no campo da política também. Né? Ele foi diversas vezes denunciado ao bispo. E quando ele foi embora daqui, em 1922, foi por denúncias feitas contra ele. Até se diz que, porque quando ele saiu, e lá no livro ele fala isso, né, ele ficou muito magoado, ele não queria ir embora, ele gostava daqui. E ele fala coisas muito duras sobre a comunidade. E aí, quando alguma coisa não dá certo, não dava certo na cidade, as pessoas costumavam dizer, ah, isso é praga do padre Salomão. É o padre Salomão que criou isso. E realmente ele deu uma cutucada mesmo na comunidade. E a saída dele está relacionada
diretamente a um outro episódio, que é o último que eu vou contar, antes de chamar o Valdir, que foi o que Sêneca Lobo, nesse livro aqui, acho que não vai dar para ver, né? Ah, tá. Bom Fim de Goiás, Minha Terra, Minha Gente. Essa é a nova edição que os filhos dele, as filhas do seu Sêneca, fizeram do livro dele. Ele conta aqui um caso chamado Sedição em Bom Fim, que é uma história muito interessante, muito peculiar, e que eu vou procurar resumir. Por volta de 1922 mesmo, né? A política aqui em Bonfim sempre foi muito quente. As disputas políticas eram muito apaixonadas. E, nessa época, os partidos em Goiás eram dois. Havia os do Caiado e os que não eram Caiado. E aqui em Bonfim, a oposição era chefiada por um dos coronéis, o coronel Chiquinho. E o partido do governo era chefiado pelo coronel João Pereira de Souza. É interessante essa figura do coronel. O coronel nem sempre era o governante, mas era ele quem escolhia, aliás, quase nunca, né? Era ele quem escolhia quem ia governar. Ele escolhia o prefeito. O coronel Felismino Viana, por exemplo, cujo nome dá origem a Vianópolis, né? Foi uma pessoa que governou Bonfim durante muito tempo e nunca foi prefeito. Mas ele aqui ditava os rumos da política. Então, aqui em Bonfim havia isso, né? O partido de oposição era do coronel Chiquinho. E aí a situação estava meio abusiva. O partido da situação estava meio abusivo. E a oposição reclamava de agressões, de situações que eram forjadas. E um dos membros da família do coronel Chiquinho era o Benjamin Lemes do Prado, inclusive tio de minha mãe, já falecida. O Benjamin era um dos líderes da oposição. E uma noite, ele tinha uma casa de comércio. Uma noite, um soldado da situação, conta-se que a mando do juiz, Airosa, doutor Airosa, foi à porta da casa do Felismino, aliás, desculpa, do Benjamin, e deu uns tiros. Revólver mesmo, um tiro para todo lado. E aí virou aquela febre na cidade. O doutor Airosa Alves de Castro, que era o juiz de direito, era ligado ao partido da situação. E aí ele meio que conduziu a coisa de tal forma que, no final da história, quem estava sendo acusado de dar os tiros era o próprio Benjamin, que, segundo eles disseram, estava querendo chamar a atenção. Mas a cidade inteira sabia que não tinha sido daquele jeito. Então, para a gente ver que juiz parcial não é uma coisa só do nosso tempo, né? Que é uma coisa que já vem de longe, né? Então, o doutor Airosa, ele era acusado de instruir as testemunhas, de combinar as coisas lá com, né, com a defensoria, com a promotoria e tudo, mais ou menos como acontece de vez em quando hoje, né? E aí, o que que aconteceu? O povo foi ficando revoltado. E esse Benjamin liderou um grupo de cavaleiros que um dia amanheceram na porta da casa do juiz. E o que que eles fizeram? Puseram o juiz para fora da cidade. Mandaram o juiz embora. O juiz teve que montar no seu cavalo e eles foram acompanhando até lá na estação ali, no, nos trilhos, e mandaram ele embora. Então, para a gente ver como que a política era uma coisa assim violenta. Não adiantou nada, né? Porque o juiz era ligado ao senador Caiado, que era o manda-chuva do Estado.
ele mandou forças policiais para Bonfim, como se fosse assim uma interdição, e mandou o juiz de volta, e o juiz voltou com a corda toda, né, para poder vingar aqueles que o tinham humilhado daquela forma. O Benjamin se mudou para São Paulo, fugiu e não voltou durante muito tempo a Bonfim. Então, a política era dessa forma. Né? Era aquela coisa apaixonada, violenta mesmo. Não sei se mudou muito, né? Mas foi assim que Bonfim foi se construindo dentro da sua história. E, como eu disse, a riqueza patrimonial, né, a riqueza material do casario e tudo, foi se perdendo. E nós precisamos cuidar para que essa riqueza da memória mesmo, das histórias, das pessoas, das personagens que fizeram essa história, também não se perca. Né? E acho que um curso como esse tem um valor assim incalculável por ajudar a gente a resgatar isso e a perpetuar. O Americano do Brasil tem uma frase que ele diz assim: para que não se nulifique, carcomido pelo tempo, todo esse passado brilhante, cumpre divulgá-lo, propagá-lo, para que ele chegue à posteridade. Algo mais ou menos assim. Então, acho que esse curso tem esse mérito de estar trabalhando nisso aí. Mas, voltando à questão do casario, eu queria chamar o Valdir para entrar na conversa. O Valdir tem alguma coisa que pode acrescentar em relação a essa questão do casario. E aí acho que pode chamar a Alessandra também, né, Valdir? A gente já vai caminhando para o encerramento, okay. Já estamos com 1h14 de live. Isto. Boa noite a todos. Que bom. É muito bom ter duas aulas ao mesmo tempo, assim. Quero parabenizar a Hélia por esse espaço, um espaço de discussão, um espaço de orientação, de cuidado. É muito importante. Caminhar com essas atividades junto às escolas também vai ser muito importante, que tempo atrás a gente conseguiu, junto à Universidade Federal, Dil, aprovar um projeto de transformar a Silvânia num museu vivo, que é essa história ser levada para as escolas, ser trabalhado de acordo com o nível de cada idade dos meninos, e ser conduzido esse trabalho para começar lá desde pequenininho a entender a importância de Silvânia, do contexto de Silvânia. Gil, eu quero destacar a importância também do pessoal conhecer. Hoje, na escola, canta-se muito o hino a Goiás, né? E a gente sabe que a letra original, a primeira letra, é de silvaniense, né? É de um silvaniense que você acabou de falar da importância dele aí, a importância da família dele para a Silvânia, né? Que logo depois foi refeito esse hino, e hoje ele tem algumas alterações. Mas o que eu quero destacar, Odio, que referente aos casarões e referente à história, que ambos são muito importantes nesse contexto da evolução de Silvânia, que hoje a gente passa. Tem um português que é chamado de Sebastian, e ele tem um documentário muito interessante falando sobre o desprestígio do patrimônio mundial. E ele traz essa questão desse contexto de perda da ideologia, da estrutura, a nível mundial. Então, ele mostra isso aí em todos os países, as cidades, onde essa estrutura está acontecendo, de que o pessoal não está valorizando tão importante quanto é o conhecimento. Eu quero passar mais referente a Alessandra falou sobre lei, falou sobre os níveis, e aí a gente percebe que várias casas de Silvânia mudou de nível. Então, a grande parte, eram 48 o total no início, Gil. E aí depois já caiu para as 40. Bombadas. Isso, aí já se perdeu várias. Dessas 48, todas estavam tombadas como nível 1. E aí, com o passar do tempo, passaram algumas para nível 2, e hoje uma boa parte está nível 3. O que é o nível 3? O que elas podem solicitar, libertar para a pessoa? Um exemplo claro disso é o cartório do Gustavo,
que mostra bem claramente o que é essa questão do nível 3. É, guardou a fachada, né? Separou a fachada e internamente alterou todo o processo lá dentro, né? Então, o nível 1 é uma casa que tem que manter tudo, né? Tudo. Todo isso, por dentro, todo por fora, o processo, né? Dentro, por fora. Nível 2, né? Algumas partes da casa que considero, eu acho que até complicado isso, Dil. Como é que a gente vai estar olhando na casa onde morou uma família e várias pessoas residiam ali, a gente destacar um quarto é mais importante de um filho do que o outro, uma sala é mais importante. Aí vamos destacar a casa que a Alessandra falou, que é aí do lado da prefeitura, de, né, que foi uma das primeiras casas onde que teve banheiro interno aqui em Silvânia. Então, quer dizer, como é que eu vou desconsiderar essa novidade naquela época e deixar que desmanche isso lá dentro e manter uma fachada ou manter alguns cômodos só? Então, é uma situação um tanto complicada. Dil, é interessante a gente pensar que é difícil. E eu tive a sorte, Dil, de ter, antes de mim, algumas pessoas muito inteligentes e pessoas que tinham uma luta muito grande referente à cultura. Então, graças a Deus, Silvânia teve um Dil como secretário, né? Teve um Cleverlan que lutou para a questão da lei em 2001, e ela começou o fator do tombamento em 2004, e começou o processo de tombamento, né? Teve a Carol, que fez um trabalho espetacular, principalmente no tocante à estação, que o projeto da estação só foi consolidado depois, em 2013, graças à iniciativa dela, né? A gente teve o Emílio, que fez um trabalho maravilhoso em Silvânia. Nós teve o seu Márcio Santos, que fez um trabalho maravilhoso. Nós teve o seu Antônio Francisco, que fez um trabalho muito espetacular. O Luso, pouco prazo que passou, mas tentou lutar. Então, quer dizer, depois dessas pessoas, a gente vir e tomar de supetão num dia de reunião, lá na Escola do Quilombo, ser convidado para ser secretário, foi um tapa bem grande que eu recebi. E na época eu falei assim, epa, eu não sei se eu sou capaz disso não, porque conhecimento tem outras pessoas. Mas aí eu levei e falei assim, ó, pelo menos eu amo Silvânia e luto e eu quero criar meus filhos aqui. Então, pensando nisso, é que eu lutei por várias situações. É difícil hoje guardar e lutar por essa situação, Dil, da questão da preservação mesmo. Não é fácil, não. Tá? Eu passei por dois mandatos, e nesses dois mandatos a gente conquistou algumas coisas com muita dificuldade. Eu vou relatar algumas dificuldades aqui só para as pessoas que estão aí entender como que é difícil, né? A estação ferroviária foi tranquila. A estação ferroviária a gente conseguiu ali em agosto colocar 1.000 pessoas, entregar aquele espaço para a comunidade, mas já tinha um projeto que já vinha caminhando, a gente só deu sequência e lutou e correu atrás. Mas foi um valor estimado de quase 800 mil. Então, quase sempre, de um dos problemas maiores, quase sempre quando se fala de patrimônio, os valores sempre sobem. Então, é uma das dificuldades da gente conseguir recursos para grandes obras, é nesse sentido, questão de valor. Então, logo depois da estação, a gente conseguiu o espaço cultural, que é um espaço cultural que tinha um recurso, né? Só que o recurso não dava, sempre a gente vai esbarrar nisso, o recurso não é suficiente. Na estação não foi, eles entregaram a estação com aquele espaço aberto na frente, aí, através de uma reunião com o IFAM, com o promotor de justiça, Carlos, foi conseguida uma verba, que não foi verba municipal, foi uma verba de particulares, para fazer aquele fechamento, promotor mesmo, em reunião com o pessoal do IFAM, foi definido que ia fechar aquela situação lá, porque carro subia. Outro problema que a gente tem, Dil, tem muitas pessoas que não entendem o valor e não respeitam o valor do patrimônio silvaniense. Então, a gente precisou fazer aquele fechamento lá, porque a pessoa subia de carro naquela plataforma, subir de moto naquela plataforma à noite, né? E aí foi necessário fazer aquele fechamento. E a gente teve uma dificuldade, Dil, um probleminha lá, porque a empresa que pegou, infelizmente, a gente tem isso aí, não seguiu as normas de bitolas, né, de medidas,
Mas aí, em reunião com o IFAM, na época, falou que depois, quando fosse possível, era para estar adequando essa situação. Mas é uma coisa interessante que foi doação aqui lá. Aquilo foi um recurso que não tem recurso de licitação, não tem um recurso de valor municipal, né? O espaço cultural também foi assim, o recurso não deu, a gente teve que pedir, passar Pirex, né, solicitando recurso, e conseguimos colocar um forro, né? Não é fácil. Um dos trabalhos mais difíceis que a gente teve foi a Igreja de São Sebastião. A Igreja de São Sebastião, por semana, para conseguir aquele espaço, a gente ia 2, 3 vezes em Goiânia, reunia com o Dom Washington, reunia com o Monsenhor Daniel, reunia com o governador, reunia com o secretário, até que, por último, a gente conseguiu esse recurso, e foi um recurso alto, 1 milhão, mais de 1 milhão, né? 1.100.000. Isso. Só que hoje, a gente fala o seguinte: o patrimônio cultural, quem tem casa, que representa a história, a gente até entende a situação que não é fácil de cuidar desses espaços, não é fácil mesmo, a gente compreende isso aí. Precisa de apoio, precisa de um acompanhamento, não é fácil. E hoje a Igreja de São Sebastião está passando novamente por um momento que precisa do apoio da comunidade, sabendo que ela lá foi construída com o apoio da comunidade lá no início, né? E hoje ela precisa novamente, porque ela está com infestação de cupim, e se não cuidar, o madeiramento, janela, tudo que é madeira, vai se perder com o tempo. Né? Então a gente está trabalhando. Eu acredito que já procurou o pessoal de lá, a comunidade, já foi orientada a procurar a Hélia para ver como que constrói um projeto em cima disso aí. Então, para ver que, além de lutar para preservar e lutar para conseguir verba, tem a manutenção, tem os cuidados que precisam ser tomados. Né? Mas a igreja ficou muito bem, ficou muito boa. Tá? Depois a gente teve a Biblioteca Coronel Pirineus. Por que que eu estou falando desse espaço? São espaços que foram possíveis, viu, da gente correr atrás de recursos. Não que a gente não apresentou projetos para outros espaços. A gente apresentou, sim. A gente apresentou projetos para a casa da Alessandra, né? Foi. Infelizmente, a gente ficou para o final para disputar com a Universidade Federal, e aí a Universidade Federal galgou o recurso, e infelizmente a gente não conseguiu. Apresentamos projeto para a casa da Dona Carmen e para a igreja Nosso Senhor do Bonfim, que estava no fim do mandato do Marconi. Assim que mudou o governo, alguns projetos não foram contemplados por seu valor muito alto, né? A Biblioteca Coronel Pirineus foi através do Fundo de Arte e Cultura, e o valor era 100 mil, né? A gente teve que brigar com o valor lá que eles queriam cobrar na época, um desconto de 27 mil de imposto. Mas depois que a gente conseguiu mostrar, a gente gastou dinheiro na íntegra, e aí a gente conseguiu uns apoios no parceiro. Então, um projeto que era para ser na faixa de 100 mil, ele foi para 130. Por isso que a gente conseguiu fazer muito mais coisas que estava previsto no projeto. A Praça do Rosário, aonde vocês falaram muito bem aí, tanto a Alessandra como você, falaram da história, onde funcionavam as cavalhadas, hoje o Nil Naquim está querendo colocar a Silvânia no rol das cavalhadas novamente, para ver se consegue trazer para Silvânia esse evento, né? Resgatar essa história de Silvânia, que, como você disse aí, é de suma importância, porque sabendo que Silvânia é filha de Santa Cruz, e aí essa história, né, um pouco veio de lá. Aqui a cavalhada era um pouquinho diferente, né? O pessoal conta aí que acabava assustando os moradores, o pessoal correndo na rua aí. Né? Mas é importante a gente resgatar essa história dessa cavalhada. E outro fato marcante, você deve conhecer mais do que eu, que foi o último enforcamento de escravo que teve ali também, né? Um escravo que foi enforcado ali. E eu destaco aí, quando a Alessandra fala do beco dos tropeiros, que além desse espaço de senzala lá, Alessandra, a gente não pode esquecer que tinha o rancho dos tropeiros ali, né, do pessoal que vinha, né, de outras localidades, deixava os seus cavalos para descansar ali. E lá embaixo, no rio, que foi considerado medicinal, tinha grutinha. Muita gente conhece essa história da grutinha, o pessoal ia lá tomar banho, né? E o livro do Jacênio Calopo traz algumas histórias interessantes referente a
a essa região, até mesmo quando o rio era considerado medicinal, como aconteceu uma das primeiras cirurgias de cesariana em Silvânia. Silvânia destacou até muito na parte da educação e também na área da medicina, como você citou aí. Então, a praça também foi conseguido, né, fez um trabalho lá no início de pintura, de cuidado, teve um recurso particular. Por que que eu estou falando e volto a falar? A maior parte dessas ações, viu, a gente conseguiu com recurso de pessoas que quiseram ajudar. Então, hoje, se a gente quer fazer mais alguma coisa, não só a cultura e mesmo o turismo que você citou aí, e hoje representa o turismo, a gente tem que buscar força da comunidade, porque o diferencial de Silvânia com Pirinópolis é a comunidade. A comunidade lá, de certa forma, compra a briga, veste a camisa e luta para defender os seus patrimônios, né? A Praça do Bonfim foi outro espaço que foi conseguido recurso, né, para fazer uma intervenção. Atenas Clube, aí eu volto um pouquinho na lei, tem uma parte da lei que fala que além dos patrimônios históricos, é preciso destacar os espaços que representam uma época. E o Atenas Clube representou uma época muito importante da Silvânia, uma época que a juventude tinha um espaço para ir, a época onde que acontecia grandes festas, né? A época que a novidade é uma piscina, que eu acho que não cabia, o Dilo deve lembrar, quando inaugurou, não cabia tanta gente para entrar na piscina. Tinha mais, né? Eu acredito que tinha mais gente dentro da piscina do que água, né? Então estava difícil até, não precisava nem saber nadar. Era só entrar na piscina, você era conduzido pela quantidade de pessoas que estavam ali dentro. Então a importância desses espaços também, por isso que a gente lutou por esse recurso. E também, outro recurso que também foi conseguido através do Ministério do Turismo, através desses trabalhos de legislação, é a questão do Lago Márcio Luiz Santos, né? Que também foi um recurso muito grande. No final a gente teve felicidade, quando fala em casarões, com a Lei Aldir Blanc, a gente conseguiu, né, contemplar alguns proprietários de casarões. E aí eu vou citar a felicidade que eu tive de receber esses dias o proprietário daquela casa, abaixo da casa do Beco da Dona Nina, que ele foi me contar que o dinheiro que ele recebeu, viu, deu para fazer o banheiro que eles nunca teve. Então, quer dizer, olha aqui que história, que coisa bonita, ele chegar na gente e falar assim, ó, aquele dinheiro colocou uma casa, um local dentro da minha casa que eu nunca tive, que é um banheiro. Então, quer dizer, é isso aí que a gente destaca a importância dessa luta, né, dessa situação. Tem vários projetos que foram desenvolvidos, né, e eu acho que vem de encontro a esse trabalho que a Elia vem fazendo, realizando de muito, muito bonito, e você contribuiu, que a Flix. A Flix foi um momento de discussão, um momento da gente entender a vida do escritor. Foi muito emocionante ver o pessoal ir para as escolas e ser recebido muito bem lá nas escolas e conhecida a história, essa história que você contou, essa história foi passada para cada membro lá da academia, né? Tivemos algumas feiras hoje, a feira de artesanato de Silvânia ficou em segundo lugar em 2013, com a que mais produção vendeu e mais artistas foi recebido. Então, são ações que contam muito e sempre com a presença de várias pessoas. A gente não pode esquecer de um grupo que contribuiu muito recentemente, que é o ING, né? O Grupo Engrenados, que procurou fazer um trabalho de audiovisual, um trabalho de cinema e teatro, e favoreceu bastante em cima disso aí. Então, eu acredito que é isso, Dio. Eu acho que a importância é isso mesmo, é esse espaço da gente conhecer as ações que foram desenvolvidas, valorizar a arquitetura, o conjunto arquitetônico, o que está sendo feito, como que está sendo feito. E dizer que tem um estudo, Dil, eu não sei, Alessandro, se você tem conhecimento. Alessandro, eu conheço, eu acredito que tem, mas em 2013 para 2014, a gente buscou fazer uma revisitação à lei de 2001. E aí a gente conseguiu analisar, junto com Gustavo Leiva, se eu não me engano,
Ele refez, estudou, falando da importância, falando da necessidade de se revisitar essa lei e mostrar a importância dela. É importante perceber que ela é uma lei municipal, mas ela é amparada com a lei federal, né? Desde 1937 e depois em 88, no artigo 215, 216, já deixa bem claro lá a importância da preservação do patrimônio, não só material, mas como você diz aí, na parte imaterial, e nossos sítios, que a gente precisa ver como que a gente tem que salvar aquele espaço que está ali, que a gente tem um espaço muito rico ali no fundo da igreja, né? Perto ali do Batatal, Posto da Roda, que está sendo perdido, está sendo, não sei como que está acontecendo, foi feito um estudo lá, foi comprovado em áreas municipais lá, municipal lá. Então, isso aí precisa ser repensado, isso aí. Então, esse estudo veio para isso, Dil, para a gente repensar, aflorar novamente a mente das pessoas que estão à frente desses projetos de valorização da cultura no município e perceber a importância desses espaços, né, para a história, para a comunidade, para as futuras gerações, que é de suma importância mesmo. Destaco, né, também que esses casarios aí, esses níveis de proteção precisa ser revisto, senão logo logo nós não vamos ter mais nenhum patrimônio Vai ter o meu. né, nenhum de num patrimônio e o seu a gente precisa, né, ver se consegue aí Isso. encaixar um projeto aí de restauro para ele, né, ou assim, ver se você consegue fazer outro projeto aí novamente. E lutar, eu acho que logo, logo, a Hélia deve logo estar dando essa notícia boa aí para a gente, de estar abrindo novos editais nessa linha de restauro e para vocês estarem colocando os seus projetos lá, nesse lado. Então, a história de Silvana é uma história muito rica, muito forte, e é uma história que emociona a gente, e vendo você, Dil, e a Alessandra falar, só dá mais coragem da gente estar aí, mesmo eu estando na diretoria de turismo, eu quero ser um companheiro da Hélia aí nesses processos, sempre que ela precisar, eu estou à disposição. E tem um amigo meu, muita gente conhece ele, que é o Décio Coutinho, que ele fala que cultura, turismo, não tem como andar sem estar de braços dados, porque uma consegue contribuir com a outra e favorecer, né, na consolidação, no enriquecimento desses valores tão importantes para a Silvânia. Eu acredito que tem muita história, tem muitos causos, tem muitas pessoas que a gente precisa destacar. Hoje, na conversa nossa mesmo, a gente destacou Dr. Brandão, Dr. Pio Pequeno, a viagem que Dom Emanuel fez para inaugurar um cemitério lá em Passa Quatro, que foi uma viagem que é interessante a gente perceber. A cesariana mesmo, né? Muito importante a gente estar trabalhando. Então, eu acredito que a partir do momento que as pessoas conheceram um pouquinho dessa história de Silvânia e destacar esse valor, eu acredito que é isso. Nós temos aí o Lucas, que está entrando aí, que é um doutor nessa área também, né? Uma pessoa que defendeu sua tese aí, estudando Bonfim, a região de Bonfim, usou muito o espaço da biblioteca, o espaço de Silvânia para fazer o seu trabalho, e hoje é o menino dos olhos da Cristina, lá de Leopoldo Bulhões, do Ricardo, né? Eles não abrem espaço na agenda, às vezes, do Luca, porque eles acreditam que o Luca vai ser o diferencial para o resgate cultural também de Leopoldo de Bulhões. Então é isso, né? Eu tinha muito mais coisas para falar, mas o tempo é curto e a gente precisa bater um papo aí ainda, né? Gratidão, Valdir, gratidão a todos vocês pelas falas e contribuições, muito bem pontuadas e acertadas. E é interessante como, aos poucos, as coisas foram caminhando e se encaixando, né? A Alessandra apresenta esses espaços, esses lugares, esses becos, essas casas, né? O Dio tão bem com esse jeito dele de contar essa performance. Nos partilha essas narrativas, essas vivências, esses saberes. E o Valdir,
concluir isso apresentando essas políticas públicas, as políticas para a cultura que são tão importantes para a manutenção do patrimônio. É interessante o Dil falar sobre o Padre Salomão, porque eu também me encantei muito com a trajetória dele por Bonfim, e é interessante como a cultura ela se transforma a partir de uma intervenção, ou como que uma intervenção em uma determinada comunidade gera transformações arquitetônicas, culturais. E aí o Valdir falou um pouco sobre essa diferença de Bonfim, de Silvânia. Eu tenho mania de falar, Silvânia é sempre Bonfim, acho que vou morrer chamando de Silvânia de Bonfim. Essa diferença entre Silvânia e Pirinópolis. E aí eu queria, nesse bate-papo final para encerrar, que vocês apontassem caminhos, possibilidades, para que esse patrimônio ele fosse experienciado, vivenciado, ou o que que, em vocês, tem algum lugar para vocês que traz uma memória afetiva? Porque Pirinópolis, né, é uma cidade que tem uma tradição muito forte. E meus pais moram em Pirinópolis, eu meio que cresci lá um pouco também, porque são um pouquinho de cada lugar. E lá em Pirinópolis tem muito uma questão da memória coletiva, a marca identitária, o sentimento de pertença, o sentimento de integração, e também um vínculo muito grande com a ancestralidade, com os antepassados. Então, os lugares, os becos, as pedras, as árvores, o rio, são muito telúricos, porque eles evocam a memória, uma memória afetiva, um outro tempo. E aí eu queria que vocês falassem, então, sobre esses dois aspectos. Primeiro, o que poderia ser feito? É claro que o ciclo de debate já é uma possibilidade, Valdir já disse tantas coisas, tantas questões que já foram levantadas, que já foram feitas, mas tem alguma coisa que nós poderíamos nos organizar e tentar fazer juntos? E, por fim, que vocês dissessem acerca... Tem algum patrimônio, uma casa, um beco... um lugar, a Bica do Baú, que dizem que quem bebe a água da Bica do Baú sempre volta, né? As moças levavam os rapazes lá para beber água. Tem algum lugar que desperta a memória afetiva de vocês? Bom, eu só quero comentar sobre a Bica do Baú que você falou. Uma coisa interessante, o Lucas, que assim que a gente começou esse trabalho de valorização, a gente percebeu que aquele espaço não pertencia mais ao município, no início. Aquele espaço pertencia a terceiros. Não sei como, estava na mão de terceiros, de outra pessoa. E aí, com muita luta, a gente tentou e lutou e conseguiu reaver aquele espaço. É um espaço que precisa, sim, de ser trabalhado, né? É um espaço que precisa de ter cuidado por isso lá. Sobre essas ações... Eu acredito que essas parcerias que pode ser feitas, nós estamos agora com um projeto, acho que a Elia já está até acompanhando, né, é um projeto turístico de visitação, de levar, nós vamos estar agora com a primeira bike tour de Silvânia, e a primeira bike tour de Silvânia, o objetivo é levar os ciclistas, levar o pessoal da bike para os espaços, para eles conhecerem os espaços, para eles visitar esses espaços, ter alguém ali naquele espaço para falar daquele espaço. Porque é muito interessante a gente falar de turismo e esquecer dessa parte histórica que faz parte do turismo, de turismo histórico de Silvânia. Então, acredito que esse projeto vai somar muito. Sobre um espaço que me faz lembrança, eu acho que muitos, na minha época, né, não esquece de forma nenhuma a região do Batatal. Era o point nosso, na época da juventude, era fugir da família, fugir da mãe, do pai, aí, meio escondidinho, aí, descer ali para Batatal, passar o dia inteiro tomando banho ali, ou mesmo no Batatal, ou mesmo no Rio Vermelho. Aí a gente tinha aquela turma que descia de boia, de cama de ar, lá da ponte, ia chegar até lá no Batatal. Então, para mim, está muito vivo isso hoje ainda, na minha memória, esse espaço, Lucas, e quando eu vou lá e vejo hoje tudo construído, tudo cheio de casa, para mim é uma das dores maiores, né, da minha juventude, da minha infância, né, do meu período de infância. Claro que aí a gente destaca
no período da escola, a gente tem as escolas que a gente passou, Moisés Santana, né, os festivais, as atividades, é palas, é muita coisa que fica na lembrança da gente. Eu gostaria de, primeiro, a questão da o que se pode fazer, né? Eu acho que a gente precisa de lideranças, né? Alguém que, como a gente costuma dizer, que garra o chifre do boi, né? E movimentação, realmente. Essa liderança não precisa ser necessariamente uma liderança política, embora o poder público tenha a sua parcela de responsabilidade, não tem como fugir disso. Mas é preciso que haja essa paixão pela cultura, essa paixão por Silvânia, essa paixão pela arte, para defender e lutar por isso, né? E contagiar aqueles mais jovens. Eu acho que isso, como repito, né, essa iniciativa da UFG, da L aqui na Diretoria de Cultura, é importante por estar mexendo, né, nesse assunto. E precisa, esse é um primeiro passo. E quanto a lugar, um lugar muito marcante para mim aqui é o Ginásio Anchieta, onde eu estudei e foi o meu melhor tempo como estudante. Lá, né, a mata do Ginásio Anchieta, a piscina, assim, eu vivi momentos ali realmente inesquecíveis. E não é mais escola, né, é um patrimônio também ameaçado, a gente não sabe o que que vai acontecer com aquele prédio, com aquela fazenda, e é uma coisa para a gente lamentar realmente. Alessandra, você agora. Alessandra, acho que está sem sinal. Gil, é muito importante lembrar que lá foi o seu pontapé também, eu acredito, lá para essa jornada de educador, né? Te jogaram lá com as turmas lá, meio complicada. O Gil foi meu professor, é bem mais velho que eu, todo mundo está percebendo isso. Ele foi meu professor, né? E graças a Deus aprendi muito com o Gil, cresci muito. Eu tive professores ótimos, eu acho que é isso que faz a diferença. Né? O que a gente pensa hoje vem do que aquilo que a gente... Então, por isso que eu falo que a educação ainda continua sendo essa arma tão poderosa de conscientização dessas pessoas da importância. Eu tive Pascoal, poucas pessoas, né, teve um prazer de conhecer Pascoal, tive o Carlinho, tive o Dil, tive o Ademir, tive o Carlos Farias. Né? Então, são pessoas que estavam ali e tinham aquela sede de aprender para poder ensinar. Né? Esse dia eu ouvi, Lucas, você fazendo essa pergunta, o Salomão, o escritor, falando uma frase, e essa frase ficou para mim. O Salomão ficou deixou bem claro o seguinte, falando sobre a sociedade, falando sobre a participação do povo, e o Salomão falou assim, nada justifica a ausência. Então, e isso ficou. Né? E aí o Dil vem e fecha isso aí, muito bonito, quando fala dessa necessidade de liderança, porque o Dil viveu uma época que surgiu em Silvânia várias lideranças e fizeram a diferença em Silvânia, que foi o período do Palas. O Palas tinha pessoas que estavam aí lutando para isso. Então, eu lembro de quase todas as ações que o Palas fez, lembro de uma maravilhosa que foi acima do Cachetão, que teve problema de estrutural, mas no final deu tudo certo, foi maravilhoso, e as pessoas envolviam, né? Você via ali lotado de gente. Então, é isso. Nós estamos vivendo um momento que precisa, sim, de pessoas que tenham essa iniciativa, que busquem isso, além do poder público, além de prefeitura, além de deputados, além de pessoas que estão aí, que às vezes traz o recurso, apenas o recurso, mas não conseguem, né, conduzir isso da forma que uma pessoa que fosse da sociedade encampasse essa busca com mais firmeza. Diz Paulo Freire, educação emancipa o homem, né? Se nós investimos em educação patrimonial, em leitura, valorização, em discussão, reflexão, consequentemente vem a ação. A Alessandra, infelizmente, caiu, acredito que ela não conseguiu retornar,
Mas, de qualquer modo, eu deixo aqui os meus agradecimentos a ela pela fala, pela valiosa contribuição. E agradeço a presença de vocês, a participação muito, muito grato estou, nós estamos felizes por vocês terem estado aqui conosco nesse momento, partilhando os saberes de vocês, os conhecimentos, as vivências, as memórias. Muito obrigado, Dil, muito obrigado, Valdir. Obrigado a todos vocês que também participaram conosco desse ciclo de debate. E na terça-feira que vem, nós voltamos às 19 horas para falar um pouco mais de patrimônio cultural material e imaterial. Maravilha. Agora eu vou dar um segundinho para vocês também se despedirem. Muito obrigado, viu, meninos? Gratidão. Nós que agradecemos, Lucas, agradeço a você, agradeço a Elia, ao pessoal da UFG por esse espaço e, mais uma vez, parabéns pela iniciativa. Obrigado, Lucas, Elia Marina, ao pessoal da UFG, um grupo de apoio que vocês teve aí, que fez um trabalho maravilhoso aí, né? A todos que estiveram com a gente aí, e feliz fico eu de poder contribuir um pouquinho, né, de poder estar aqui ajudando nessa discussão. E sempre à disposição.